Estamos chegando para o programa Manil Show TV Braga Brasil, de Londrina, Paraná, para todo o nosso território nacional e também além fronteira. Por motivos de prioridade, nosso trabalho hoje começando um pouquinho mais tarde, mas estamos aí para levar alegria para vocês aqui desse estúdio, na telinha, aí no seu aplicativo e no mundo inteiro você vai curtir o programa Maninho Show. E hoje com duas atrações maravilhosas, atrações que você já conhece, o Brasil conhece, atrações que estão destacando aqui na cidade de Londrina, Paraná, em todo o nosso Brasil, cantando, esses meninos cantam demais. E eu quero trazer para vocês agora esses grandes cantores, né? João Neto e Aguiar, que está aqui presente, e logo após estar aqui também cantando o Léo Medeiros. E lembrando a vocês que hoje nós temos lançamento em nosso programa. João Neto e Aguiar estará fazendo o seu lançamento. E também Léo Medeiros fazendo o seu lançamento. E agora convidando a todos que estão aqui presentes para aplaudir esses grandes artistas que eu vou chamar agora aqui, neste momento, esta dupla magnífica, essa dupla maravilhosa, João Neto e Aguiar. Chega mais, meus queridos. Aô, Maninho! Aô, João Neto, com esses olhos verdes aí, você derruba a banca. Beleza, Aguiar, demais, hein, rapaz? Com esse chapéuzão aí, para te contar, hein? Não tem cowboy que aguenta no Brasil. É, somente cowboy lá do Dudu. Como é que fala? Lá do Rio Grande do Sul. Lá do Rio Grande do Sul tem muitos cavaleiros. E por falar em cavaleiro, meu pai era cavaleiro pra caramba, que Deus o tenha. Mas João Neto e Aguiar, boa noite de vocês. E já pode mandar um abraço, porque a hora que começar a cantar, nós vamos já só fazer a festa, hein? Começar a bagunça bem bacana aqui, começou, né? Começou uma bagunça bem legal. Opa, legal. Um abraço aí pra toda a galera aí que tá assistindo mais uma vez aí. Agradecer aí ao convite do meu amigo Maninho aqui, opa, né? Que nós estamos aí. Nós não tivemos aquele dia no seu programa aí, tivemos um compromisso aí. Teve um compromisso, mas né? Aí a gente tá aqui hoje com uma satisfação. Legal, ao convite. Bacana, muito obrigado aí bacana. Pelo convite. E outra, se convidar eles não virem, sabe o que acontece? Fica sem eles. É verdade. Não, mas aí a gente vem no próximo depois, né, também, Maninho? Também não pode falar outra coisa, né? Porque o homem é meio grandão, né, Jorge? É verdade. Com certeza. Então, mas é bom demais. Ô, Maninho, já aproveitando o espaço, então, eu queria mandar um abraço aí pro meu, meu amigo, que hoje nós estivemos hoje fazendo uma fotografia lá também, é o Rafael Porto. Aquele, né, João Neto? Retrato, tiveram que fazer o retrato. Ele que vai dar aquela maquiada no João Neto Aguiar lá, vai deixar tudo legal. Mesmo, um abraço pra você aí, Rafael Como Porto. Como que é o nome do cidadão? Rafael Porto. Ô, Rafael Porto, um abraço pra você aqui também do Maninho Show. É, com certeza, um grande profissional, né? Pra aí, tá abraçar. Aparecendo até no... Tá aí, ó, Rafael Porto está aqui na nossa tela, você está aí curtindo. Um abraço para você, meu querido irmão. Muito obrigado. E ele vai curtir nós lá também, lá, mandar um abraço lá, certeza, também para toda a produção dele lá também, o pessoal todo profissional e lá. E depois você manda o Pix, porque o seu slogan saiu na tela dentro do programa Maninho Show. Verdade, com certeza. É, vai ser um dos patrocinadores, logo vai ser um patrocinador aqui na TV Braga. Mas também. E assim, sendo amigo do João Neto Aguiar, nós fazemos de tudo, valeu? Opa. E uma hora dessa qualquer a gente se conhece. Tranquilo. Meu querido. É isso aí. Um abraço para Cornélio Procópio, rapaz. Ô, Cornélio Procópio. Por falar em Cornélio Procópio. Grande amigo lá, o Alício Sarabi, também está curtindo a programação. Um abraço, Alício. E para São Sebastião da Moreira também, para a turminha, está curtindo a programação. Ei, que bacana. E por falar em Cornélio Procópio, alô, minha produtora Edneia Paz, que está lá em Cornélio Procópio, acompanhando um parente no hospital. Que Deus te abençoe, que você tenha força para acompanhar, que vai ficar aí a semana toda. E também para o parente, que o Senhor Jesus estende as mãos e abençoa. Muito, muito, muito mesmo. E agora, João Neto e Aguiar cantando pra vocês. Balança de rumba. Vamos, porque o trem é bom. Vamos lá. Opa, segura, moçada. Aô, João Neto e Aguiar. Canta, canta, canta demais. Sem palavras, eu fiquei assim. Quando eu te vi pela primeira vez, foi tão lindo ver o seu sorriso, o brilho dos teus olhos me fez apaixonar. Vou te levar no meu paraíso, te dá meu coração,
você morar. Quero estar com você e sentir o seu calor comigo. Quero acordar toda manhã do seu lado, meu amor. Te amar, vamos ser felizes num só coração, viver essa paixão. Vou te levar no meu paraíso, te dar meu coração pra você morar. Acácio Campos, um abraço pra você, meu querido irmão. Acácio Campos, da Campos FM. Quero acordar toda manhã do seu lado, meu amor. Eu juro. Quero acordar toda manhã do seu lado, meu amor, eu juro. Vamos ser felizes no só coração, viver essa paixão com muito amor. Quero acordar seu lado, amor, eu juro, meu amor, meu amor. Aqui é só potência, aqui Adão. É só potência. João Neto e Aguiar derrubando. E lembrando que hoje tem lançamento desta dupla maravilhosa. Verdade. Derruba, meu querido, porque o chão de Goiás quer ouvir. Quem gosta de moda sertaneja, dá um grito. Aguenta, coração de cowboy! Eu sei que é muito tarde, não. Nossa, é hora, gente, de chegar. Meu Deus! Sei que estava me esperando pra jantar. Ah, que voz linda! Mas eu tenho um bom motivo sobre o que aconteceu. É que hoje eu conheci um amigo seu. Ai, não aguento! Eu saí do meu trabalho e no bar então passei. Eu pedi uma cerveja junto à mesa, me sentei. Quando ouvi alguém dizer seu nome bem ao lado meu, foi aí eu conheci um amigo seu. Eu ouvi toda a conversa que eu não pensava ouvir jamais, e descobri que aquele estranho te conhecia bem demais. Não adianta chorar, não adianta sofrer, você sabe muito bem quem falava de você. Vou embora agora é tarde, e a razão por que você me perdeu é que hoje eu conheci um amigo seu. Não adianta chorar, não adianta sofrer, você sabe muito bem quem falava de você. Vou embora agora.
você me perdeu. É que hoje eu conheci um amigo seu. Aô, amigo malvado, aguenta coração de cowboy. Bom demais. Aê, João Neto Aguiar cantando para o Brasil e o mundo. Eu ouvi toda a conversa que eu não pensava ouvir jamais, e descobri que aquele estranho te conhecia bem demais. Não adianta chorar, não adianta sofrer. Você sabe muito bem quem falava de você. Vou embora agora é tarde, e a razão por que você me perdeu é que hoje eu conheci um amigo seu. Não adianta chorar, não adianta sofrer. Você sabe muito bem quem falava de você. Vou embora agora é tarde, e a razão por que você me perdeu é que hoje eu conheci um amigo seu. Tá modão, Joné. É bom demais, aqui é só potência. Rapaz do céu, que prazer estar aqui no seu programa. Mas de novo, o prazer, hein, é todo meu, com toda essa alegria que vocês trazem aqui para o programa Maninho Show. Isto é contagiante, cara. Mesmo que bom você demais. Estiver com o coração explodindo de paixão, você vai sorrir. vontade verdade. De meter o chifre no barranco. Opa, coisa boa demais. E hoje o lançamento, João Neto, aqui no programa Maninho, hein? Hoje nós temos lançamento hoje aí, hein? Temos lançamento. Um lançamento muito bacana. E nós estamos deixando pro final aí, para nós apresentar essa música. Vocês que é uma música atenção. Muito legal, né? Nós estamos aqui com o nosso amigo Maninho Show aqui. Esse cara aqui, nosso coração não paga aluguel. É verdade. E mas se não, não tem despejo, não? Verdade. Não, e essa música, né, João Neto? Essa música aí... Ó, um abração pro Juvelino Lopes, Juvelino Lopes, né? Juvelino Lopes deve estar assistindo lá. É o compositor dessa música da gente aí. É, isso aí. E dá um abraço lá para o Acácio Campos, que ele falou, Maninho, logo no início dá um abraço para mim ficar mais feliz. Acácio, aí o menino vai te dar um abraço, meu querido irmão. Opa, um abraço aí pro Acácio Campos, também pro Márcio Diniz também, que tá assistindo o programa também, né? A gente queria agradecer a toda a galera aí que tá no nosso grupo também, do João Neto e Aguiar também, né? Do nosso grupo lá do WhatsApp, né? O pessoal tá sempre aí mandando abraço para nós todas as manhãs, aí no nosso grupo aí também, apoiando o nosso trabalho também, né? Então nós só temos a agradecer a todos vocês que vem apoiando aí o João Neto e Aguiar, e nós... Só vai crescer se vocês nos apoiar. Se não apoiar, né? Fazer o quê, né? Não vai conseguir alcançar lugar nenhum, né? Se tentar, a gente tenta, né? Lógico. Nós não é verdade, ô Mani? Um abraço que vocês falam bem, vai falando aí. Presente, curtindo. Verdade. Pedroso, minha esposa, a Bia. A Ana Beatriz. Lá em casa também tá lá o meu filho, também o Elton Felipe, tá lá também. Opa, um abraço pro Elton Felipe. Tá lá também curtindo a programação aqui da TV Braga, do Maninho Show. E nosso amigo também, o Jean Lima também, acho que você mandou o link para ele também, que opa, o dia 10 de setembro, abraço, né, vamos já aproveitar o esquema aqui para a gente falar também. Aí, dia 10 de setembro, o Jean Lima, ele está curtindo a agenda, daqui a pouquinho nós estamos falando dele. Exatamente. Ele já está aqui mandando a mensagem dele. Bacana. Então, é no dia 10, lá no... Lá no Nova Opção, né? É, na Nova Opção. É Nova vai Opção, ser um showzaço, gente, com muitas duplas boas. É uma produção do Jean Lima, é um show do Jean Lima, uma produção do Jean Lima com o Zé Godella? Zé Godella, é. Zé Godella, aonde estará juntamente com ele esta dupla maravilhosa. É, Maninho Show também vai passar por lá, vai estar muitos outros cantores, Marlu Fernandes, a cantora Romilda Nogueira vai estar presente, Pavão e Pavoa, tem mais gente que vai estar lá presente. Umas 8 ou 9 duplas ou mais. Tem gente pra caramba. Vavá Barbosa, também. Vavá Barbosa estará lá presente, o Paiacan e o Kitchola lá também no comando e a Má França apresentando. Verdade. Mas, meus queridos, vamos de modão. Agora vamos tomar uma boa cachaça lá no Bar do Tchá?
Olha a cachaça no pedaço. Agora não vou tomar. Simbora. Uma cachaça agora no Barutiá. Vamos lá. Com simbora que o trem é bom. Olha a cachaça no balcão. De segunda a sexta-feira nós dá duro pro patrão, batendo enxada no chão, fazendo calo na mão, passando boi na invernada, tomando bicho pagão. Ô, vida dura do cão, é a vida de peão. Mas toda sexta tardinha o clima começa a mudar. Nós reúne a pionada e vão beber no bar do tchá. Tchá, tchará, tchá, tchá, vão pro tchá, vão pro tchá. Vamos todo mundo pro tchá. Pinga boa que todoa só tem lá no bar do tchá. Vão pro tchá, vão pro tchá. Vamos todo mundo pro tchá. Pra quem gosta da zoeira, sexta-feira é bar do tchá. Bora tomar cachaça, vamos meter cachaça no peito. Aqui não, Xexé. De segunda a sexta-feira nós dá duro pro patrão, batendo enxada no chão, fazendo calo na mão, passando boi na invernada, tomando bicho pagão. Ô, vida dura do cão, é a vida de peão. Mas toda sexta tardinha o clima começa a mudar. Nós reúne a pionada e vão beber no bar do tchá. Tchá, tchará, tchá, tchá, vão pro tchá, vão pro tchá. Vão todo mundo pro tchá. Pinga boa que lodoa só tem lá no bar do tchá. Vão pro tchá, vão pro tchá. Vão todo mundo pro tchá. Pra quem gosta da zoeira, sexta-feira é bar do tchá. Vão pro tchá, vão pro tchá. Vão todo mundo pro tchá. Pinga boa que lodoa só tem lá no bar do tchá. Vão pro tchá, vão pro tchá. Vão todo mundo pro tchá. Pra quem gosta da zoeira, sexta-feira é bar do tchá. Aô, potência! Programa Maneio Show de Londrina, Paraná, para todo o nosso Brasil e também além fronteira. Nós já temos muita gente aqui no chat da televisão, mas neste momento nós vamos para os nossos comerciais. Assim que voltar eu estarei falando. Meus amigos, nós vamos para o quê? O intervalo comercial. É bater? E voltar. Simbora que o trem é bom. Agora você tem a melhor opção para tomar uma gelada com os amigos e ainda saborear os melhores salgados e petiscos de Londrina. Bar do Pardal, aberto todos os dias a partir das 6h30 da manhã até as 11 horas da noite. No Bar do Pardal, você vai saborear os melhores salgados, como coxinha de frango, de carne, risoles, enrolados de salsichas, bolinhos de carne ou de pernil, pastel de carne ou pastel de pernil e, é claro, aquele torresmo saboroso, além dos petiscos de provocar água na boca. A bebida mais gelada de Londrina você encontra no Bar do Pardal. Bar do Pardal, Avenida Vicente Bocuti, 301, Jardim Santa Rita, Zona Oeste, Londrina, Paraná. Está precisando reformar o seu sofá ou comprar um sofá novo? A Braga Estofados reforma ou fabrica sofá sob medida para você. A Braga Estofados fabrica também cabeceiras de camas e puff baú. Reformamos também as cadeiras de sua casa ou do seu escritório, banco de motos ou banco de carros. Braga Estofados, altíssima qualidade em todos os produtos e serviços, nas mãos de profissionais de excelência. Faça seu orçamento via WhatsApp 43 98423 3358 ou visite nossa loja na Avenida Bento Manuel Monteiro, 2159, Jardim Aliança, Zona Norte, Londrina. A
sua internet está lenta demais? Então está na hora de mudar para a melhor internet de Londrina. Londrinet, internet fibra ótica. Conheça nossos planos através do nosso site, londrinet.net.br. Contratando agora, você ganha um desconto especial na taxa de instalação. Londrinet, Zona Norte. Contrate via WhatsApp, 43 99156 394. Se preferir, ligue 3037-5727, Avenida Saúl Kind, 825, Conjunto Semílimo, 5 conjuntos, Londrinet, Zona Sul. Contate via WhatsApp, 43 99846 1970. Se preferir, ligue 3064-1287, Avenida Presidente Gaspar Dutra, 1117, Conjunto Cafezal, Zona Sul. Londrinet, a ultra velocidade que você precisa. Bateu aquela fome? Bora comer a melhor pizza de Londrina. Ligue 3324-5505. Pizzaria Parma Pizza. Pizzas de provocar água na boca é só na Pizzaria Parma Pizza. Peça sua pizza pelo WhatsApp 3324-5505. Acesse o nosso site pizzariaparmapizza.com.br. Pizzaria Parma Pizza, Rua José Estela, 399, Conjunto Maria Cecília, Zona Norte, Londrina. Mãe, o que tem pra comer? Oi, filho, você quer que eu faça uma comidinha? Que não, mesmo? Não quero não, eu quero um lanche. Um lanche? Que lanche a gente vai pedir? Eu acho que na lanchonete samurai, pode ser. Boa ideia, vou pedir. Alguns momentos depois... Mãe! Oi! Chegou o lanche? Chegou, filho, tá aqui, já coloquei um prato pra você, ó. Você viu que rapidez? Isso. Delícia! Muito bom! Vale a pena comprar lá mesmo, hein? Voltando, TV Blaga Brasil de Londrina, Paraná, para todo o território nacional. Chega João Neto e Aguiar para a gente poder falar sobre o modão. Opa, que será lançamento. Fica bacana. Aqui juntinho do Maninho Show. Oh, nós estávamos ali tomando uma aguinha ali, depois do comercial. Eu quero pegar a energia de vocês. Eu cheguei João Neto fica aqui do meu lado, que é para mim pegar a energia de vocês. Mas agora, neste momento, vamos mandar aqui um abraço para os nossos telespectadores, nossos ouvintes, que está nos curtindo. O primeiríssimo aqui na cabeceira é o Antônio Vendrametro. Boa noite, mano. Um abraço pra você. Alô, Tonhão, aí em Cianorte. O churrasco dele tá em pé, viu, maninho? Oh, bacana, hein? Esse vou te falar. E por falar em churrasco, eu também quero mandar um abraço para o meu filho, né? O Cleiton Júnior. Oi, tá, meu filho, cowboy, sempre cowboy. Vamos chegar qualquer dia lá no sítio e também vamos matar a vaquinha. Pensa que não. Ô, tá em Vendrametro. Se você não fazer o churrasco aí, ó, o dia que eu descer lá pra chácara, mais uma mulher, nós vamos matar um bezerro e vamos fazer um churrascão lá, você vai ver. Aí convida o João Neto Aguiar também, opa, né? Mas simbora. É, e vamos descendo aqui. É o Márcio Diniz. Alô, Márcio Diniz. Um abraço pra você, Márcio Diniz. Márcio Diniz tem o seu programa Pé na Estrada, na Campus FM. E dentro do programa do Márcio Diniz está saindo a propaganda sobre o show do dia 10 lá em Cambé. E também, né, o Maninho Show, que tem lá o seu programa das 13 às 15 horas, assim que termina o Márcio Diniz, ele entrega para mim, também está anunciando a mesma propaganda dentro do programa Meu Recanto Feliz. Um abraço, Márcio Diniz, grande locutor. E por falar em Cleiton Júnior, boa noite, meu pai. Aquele grande abraço para o senhor e para os convidados cantores que cantam muito chonado. Coisa boa. Isso, hein? Valeu, gente. Obrigado, Will. Muitas palminhas ele bateu aqui. E vamos aqui agora partir para Maria Ligiaverte. Deus te abençoe, maninho. Show. Programa top. Maravilha. Eita, música linda. Aguenta, coração. Aguenta, coração. Só modão demais. Manda um abraço para Maria Ligiaverte, que é uma grande fã, uma grande companheira, né? Um abraço para você. Um abraço para você, Maria Ligiaverte, minha querida. Que Deus te abençoe. Valeu. E vamos descendo aqui mais um bocadinho. A Elisionete Albert.
Parabéns para a dupla João Neto e Aguiar. Cantam muito. E a você, meu amigo Maninho Show. Vi seus stories. Parabéns. É isso aí. Tem que mostrar seu trabalho, sucesso. Um abraço para você, Lisionete, lá nos Estados Unidos. Estamos indo bacana, longe, meu querido irmão. Longe, longe. Estamos indo longe. Muito obrigado pela participação. Gente. Valeu. É isso aí, vamos que vamos. E agora aqui, meu querido irmão, a Fernanda Aninha Paraguaia. Meu abraço para vocês todos. Manda um abraço para esta menina, que ela também merece. É grande fã. É Aninha o nome dela. Aninha? É, ô, Aninha, aquele abraço pra você, viu? Obrigado aí por tudo aí. E agora aqui, rapaz, a Campus FM também entrando aqui no programa Maninho Show na TV Braga Brasil. O Acácio Campos, grande amigo. Eu estive lá até agora de pouco, batendo um papo com ele. E a gente foi lá fazer uma gravação com um grande amigo de uma rádio aberta aí de Londrina que está entrando com a gente lá. Um grande sucesso londrinense estará entrando lá com a gente. É, o Acácio Campos. Alô, Maninho, ofereço o programa pra... Ofereço o programa para Inês em Cornélio Procópio. Alô, Inês, aí em Cornélio Procópio. A Cássio Campos está mandando para você o programa inteirinho. Eita, a Inês. Manda um abraço para a Inês lá em Cornélio, meus queridos. Oi, Inês. Aquele abraço para você em Cornélio Procópio. Aí também para a Cássio Campos também, né? Aquele abraço para você, a Cássio. Para o Márcio Diniz aí também, aí que tá no chat aí. Obrigado, amigo. Valeu. Nós estamos juntos e misturados. E agora aqui, a Laísa Silva. Boa noite, vozinho. É minha neta. E colocou aqui, olha aí, um boa noite, uma lua. Colocou um chapéu de cowboy. Oh, que legal. Um beijo, programa show. Isto é lá em Santa Catarina que está nos curtindo. Ô, bacana, todas as cidades aí, né? É, um abraço fora aí para vocês de Santa Catarina. Um abraço forte aqui do Maninho Show. Um abraço forte do João Neto e Aguiar. E agora, meus queridos, falar um pouquinho com o João Neto, né? É, isso. O João Neto, e agora nós vamos botar o lançamento aí na parada, né? Pois é, rapaz, hoje tem lançamento na parada, né? É o musicão do Joelino Lopes, né? Que passou pra gente em primeira mão. Um abraço, Joelino Lopes. Um abraço. Pela composição, que é linda mesmo. Essa aí foi a chave de ouro nossa, né? A última agora, é, né? Essa aí parece é o carro forte. Eu acho que vai ser o carro-chefe, né? Oh, eu acredito que vai ser o carro-chefe do CD. Valeu, então. E você também tem algo a falar sobre o lançamento, meu querido Aguiar? Então, essa música aí, ela chegou pra ir pra cá mesmo, né? Não como só essa música, mas como outras também, que é boas também, do Paulo Rios, do Vicentinho Soares, que é uma música que a gente cantou também, do Gil também, lá de Uberlândia também, essa música, uma versão Lloyd. Sem palavras, né? Isso. E essa música sem palavras também, né, João Neto? Né? Ela é tipo assim, uma versão junto com Israel Luiz, lá de Rio Claro também, né? Sim. E um abraço pessoal de Rio Claro também, que eu tenho certeza que está curtindo a programação aqui do Maninho também, aqui na TV Braga. Alô, Rio Claro, um abraço do Maninho Show para vocês e aquele abração de Jonete e Aguiar. Um abraço para minha mana em Ponta Grossa, curtindo o programa também, e para minha irmã também, lá de Limeira, né? Limeira, a Eliane, né? Isso, ah, a minha tia. Eu conheço tudo isso aí, bom, Ponta ela, Grossa, um abraço. Se ela Limeira tipo também. Assim, se ela é irmã dele, então é minha tia. É, minha tia Eliane. tio e sobrinho cantando maravilhosamente bem. Muito obrigado. Então é o seguinte, gente querida, hoje nós estamos de parabéns, porque nós temos dois lançamentos aqui dentro do programa Maninho Show. É, o primeiro já vai sair agora e depois o nosso amigo Léo também com um grande lançamento. João Neto e Aguiar, vamos mostrar para esse público maravilhoso de Santa Catarina. Bora. E também lá dos Estados Unidos, de qualquer lugar de Londrina, Paraná, Brasil, que está curtindo o programa. Vamos mostrar? Vamos lá. Vambora. Meu coração ainda é seu, João Neto e Aguiar. Vamos lá então. Meu coração ainda é seu, João Neto e Aguiar. Andrei Fussado. Um abraço todo especial para a dupla Bilionários Henrique. Alô, Saulo Reis, aí em Goiás, um abraço do Maninho Show. Sinto seu perfume pela casa inteira, seu batom ainda ali na penteadeira, em tudo que olha que lembra você. Sua camisola no meu guarda-roupas, o lençol, as marcas da tua boca, da última noite nossa de prazer, onde nos amamos com tanta loucura, morrendo de amor ainda trocamos juras, que ninguém no mundo irá nos separar. Quando acordei
você, coração quase parando de bater. Eu não tive forças pra me levantar. Por favor, meu bem, se estiver me ouvindo, me responda agora, qual foi a razão que você foi embora, sem me acordar, sem dizer adeus. Se foi por alguém, siga seu caminho. Se foi por bobeira, eu posso perdoar. Se tiver sozinha e quiser voltar, esse coração aqui ainda é seu. Aô, mundo! Segura, Jonete Aguiar! Onde nos amamos com tanta loucura, morrendo de amor ainda trocamos juras, que ninguém no mundo irá nos separar. Quando acordei e não vi você, coração quase parando de bater. Eu não tive forças pra me levantar. Por favor, meu bem, se estiver me ouvindo, me responda agora, qual foi a razão que você foi embora, sem me acordar, sem dizer adeus. Se foi por alguém, siga seu caminho. Se foi por bobeira, eu posso perdoar. Se estiver sozinha e quiser voltar, esse coração aqui ainda é seu. Oh, potência! Tá modão demais, Jonete Aguiar, mas essa moda foi caiu. Essa moda caiu com uma luva. Mandar um abraço para o meu amigo Juvenino Lopes. Juvenino Lopes, que letra linda, maravilhosa, Juvenino. Você estava inspirado nesse dia para fazer essa canção. Grande compositor, Juvenino Lopes, você é convidado especial do Maninho. Vou pedir para Jonete Aguiar comunicar com você, se possível, pessoalmente. E você é convidado a estar aqui no programa para que você também fale do seu trabalho. O programa do Maninho Show... Vou passar o contato dele para você, lá. Sim, o WhatsApp passa dele, porque eu não tenho. Conversar com ele. Mas valeu, então. Gente, olha, boa. Gente, que modona bacana, que modona que demais, vai pegar mesmo. Essa aí é chiclete. Todo mundo que ouviu pela primeira vez vai gostar, vai pedir no rádio. Inclusive, no meu programa, eu vou estar rodando o Jonete Aguiar. Muito obrigado, hein, Maninho. Agradeço coração. No programa do Márcio Diniz também, é claro, que ele vai estar rodando. No programa... Só Modão Sertanejo, lá do meu amigo Acácio Campos, vai estar rodando. Bacana. Enfim, no programa da Má França vai estar rodando, porque essa moda é sucesso total. Nós só temos a agradecer, né, Jonete, pela oportunidade que vocês nos dão, vocês que dão aquela força, aquele empurrão, porque se fosse vocês aqui e o pessoal da Campos FM, a França FM, o pessoal, os radialistas, os compositores que vêm apostando o trabalho da dupla Jonete Aguiar, nós não estaríamos aí mostrando nosso trabalho bonito que está acontecendo aí. É verdade, meu querido irmão. E sendo bem recebido, né? Graças a Deus. Mas né, este apoio que nós estamos... Ô Aguiar, também vamos mandar um alô lá pro Benedito Silva, né? Benedito Silva, lá de Açaí. Ô Benedito, um abraço para você aí em Açaí. E talvez sábado a gente pinta por aí, viu? Talvez. Nós vamos lá pra virar uma boia lá. Trem manda, bom danado. Diz o Jean Lima, diz que vai fazer um cuscuz lá. Vamos ver se ele vai fazer mesmo. É isso aí. Mas meninos... Muito obrigado, hein? Eu vou falar a verdade. Vocês colocam o pé direito na frente, estendam as mãos para o Senhor Jesus e busquem Nossa Senhora, porque esta moda aí vai ser o primeiro degrau a levar vocês para o top da escada. Vocês podem ter certeza. Embora todas as modas de vocês são boas, mas esta aí é demais, virou chiclete. Muito obrigado. Valeu. Daniel. E vamos agora nos despedir. Vamos lá. Eu queria agradecer aqui, primeiramente, aí a todo o pessoal da TV Braga, que vem sempre abrindo as portas. A gente chega aqui, a gente é bem recebido, né? Ao Zé Volumão, ao Zé Maria, que nós tivemos também no programa Só Modão, aqui também no Maninho Show, que é nosso amigo, nós já acabamos de conhecer também. E já viramos amigo, parece que já há muito tempo já, e nós já fizemos uma amizade bonita, né?
a gente já virou uma família, né, João Neto? E sempre quando precisar do João Neto Aguiar, chamar nós aí, nós vamos agradecer aí, abrindo essas portas aí. Obrigado aí a todos aí, o pessoal da TV Braga aí, e para todos aí que estão curtindo a programação hoje aí do programa Nicho. E aproveitando, meu querido irmão, eu quero que você mande um abraço, vocês, né, a dupla, mande um abraço para um cidadão que gosta muito de modão sertanejo, é o Edgar. Alô, Edgar! Um abraço para você aí no Jamile The Cash. Abraço aí, Edgar. E é um grande parceiro, ele tem também a sua chácara lá em Açaí, é um grande vizinho. Ô, Edgar, um abraço para você. Muito obrigado, querido irmão, por você estar sempre nos assistindo. E também do Jamile The Cash, o Marcílio. Ô, Marcílio, um abraço para você, meu querido irmão. E já ouvi aqui que você está curtindo aí, que o Senhor Jesus e Nossa Senhora abençoa você e sua família. Valeu? Valeu, Edgar. Aquele abraço para você aí do Aguiar aí, da dupla João Neto Aguiar aí. Obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço, João Neto. Até uma próxima, né? Se Deus quiser. Próxima, se Deus quiser. E é próximo mesmo, hein? E agora nós vamos para os nossos... comerciais. É bater e voltar. Valeu! Agora você tem a melhor opção para tomar uma gelada com os amigos e ainda saborear os melhores salgados e petiscos de Londrina. Bar do Pardal, aberto todos os dias a partir das 6h30 da manhã até as 11 horas da noite. No Bar do Pardal, você vai saborear os melhores salgados, como coxinha de frango, de carne, risoles, enrolados de salsichas, bolinhos de carne ou de pernil, pastel de carne ou pastel de pernil e, é claro, aquele torresmo saboroso, além dos petiscos de provocar água na boca. A bebida mais gelada de Londrina você encontra no Bar do Pardal. Bar do Pardal, Avenida Vicente Bocuti, 301, Jardim Santa Rita, Zona Oeste, Londrina, Paraná. Está precisando de reformar o seu sofá ou comprar um sofá novo? A Braga Estofados reforma ou fabrica sofá sob medida para você. A Braga Estofados fabrica também cabeceiras de camas e puff baú. Reformamos também as cadeiras de sua casa ou do seu escritório, bancos de motos ou banco de carros. Braga Estofados, altíssima qualidade em todos os produtos e serviços, nas mãos de profissionais de excelência. Faça seu orçamento via WhatsApp, 43 98423-3358, ou visite nossa loja na Avenida Bento Amaral Monteiro, 2159, Jardim Aliança, Zona Norte, Londrina. A sua internet está lenta demais? Então está na hora de mudar para a melhor internet de Londrina. Londrinet, internet fibra ótica. Conheça nossos planos através do nosso site, londrinet.net.br. Contratando agora, você ganha um desconto especial na taxa de instalação. Londrinet, Zona Norte. Contrate via WhatsApp, 43 99156-394. Se preferir, ligue 3037-5727. Avenida São Joaquim, 825, conjunto Semílio, 5 conjuntos. Londrinet, Zona Sul. Contrate via WhatsApp, 43 99846-1970. Se preferir, ligue 3064-1287, Avenida Presidente Gaspar Dutra, 1117, Conjunto Cafezal, Zona Sul, Londrinet, a ultra velocidade que você precisa. Bateu aquela fome? Bora comer a melhor pizza de Londrina. Ligue 3324-5505. Pizzaria Parma Pizza. Pizzas de provocar água na boca é só na Pizzaria Parma Pizza. Peça sua pizza pelo WhatsApp 3324-5505. Acesse o nosso site pizzariaparmapizza.com.br. Pizzaria Parma Pizza, Rua José Estela, 399, Conjunto Maria Cecília, Zona Norte, Londrina. Mãe, o que, que tem pra comer? Oi, filho, você quer que eu faça uma comidinha? Que não, não quero não, eu quero um lanche. Um lanche? Que lanche a gente vai pedir? Eu acho que na lanchonete samurai, pode ser. Boa ideia, vou pedir. Alguns momentos depois... Mãe! Oi! Chegou o lanche? Chegou, filho, tá aqui, já coloquei um prato pra você, ó. Você viu que rapidez? Que Delícia! Muito bom! Vale a pena comprar lá mesmo, hein? Estamos de volta na TV Braga Brasil com o programa Maninho Show. Vocês viram aí o João Neto e Aguiar cantando esses modão que eles, só eles mesmos sabem cantar. E também
É, a última música deles foram um lançamento aí sensacional. É, modão mesmo que vai virar chiclete. E agora agora é o seguinte, agora nós vamos falar mais sobre as pessoas que estão aqui junto com a gente, curtindo o programa Maninho Show. E muito rapidinho, rapidinho, vai vir este cantor fabuloso também, com um grande sucesso, um grande lançamento dentro do programa Maninho Show, que é o nosso amigo Léo Medeiros. Mas vamos aqui mandar um abraço para o pessoal. Um abraço aqui todo especial, mais uma vez, para o Márcio Diniz. Alô, Márcio Diniz. Um abraço para você, meu querido irmão. E que Deus te abençoe. Quero aqui também mandar um abraço para esse grande amigo. Me parece que ele é de Bela Vista do Paraíso, mas não mandou o nome aqui para mim. Muito obrigado, está lá nos curtindo. Que Deus te abençoe. Vamos descendo aqui que tem muita gente, vamos ver. Oh, barbaridade, olha aqui, rapaz, o povo mandar aqui até o print do chat. Muito obrigado, Laísa, aí em Santa Catarina, foi a minha netinha que mandou o print aqui do programa, muito obrigado mesmo. Aqui o nosso amigo Sérgio Teodoro, muito obrigado, Sérgio Teodoro, que Deus te abençoe, meu querido irmão. Tá, vamos descendo, está aqui lá de Rolândia, né? Lá de Rolândia. Alô, meu grande amigo aí de Rolândia, que Deus te abençoe, está curtindo o programa Maninho Show. Vamos descendo aqui. Do Jamile de Cash, está curtindo o programa Maninho Show, o Anael. Alô, Anael, grande músico, o Anael. Um abraço para você, Anael. E que Deus te abençoe, meu querido irmão. E está nos curtindo também a Terezinha. Alô, Terezinha, um abraço para você, minha querida. Oh, rapaz, que maravilha. Olha quem está curtindo o programa Maninho Show. O meu ex-companheiro de dupla, o Tony. Ei, Tony, você sabe quanto que eu te amo, meu querido irmão. Um abraço forte aí do Maninho para você. Lembra quando nós formávamos a dupla Maninho? Tony e Maninho. Eita, quem sabe eu vou cantar uma das modas que nós gravamos aqui a semana que vem. Valeu, meu querido irmão. Eu te amo demais. É o Tony, meu grande amigo. E lá no estado de São Paulo está nos curtindo o Léo Medeiros. Esse aqui é meu irmão, o Roberto, lá em Tarumã, estado de São Paulo. Roberto, um abraço para você, que Deus te abençoe, meu querido irmão. Tudo de bom para você. Vamos descendo. Tem mais gente curtindo o programa Maninho Show. Aqui nós temos aqui o bilionário da dupla, Bilionário Zé Rico, curtindo o programa. Ô, bilionário, você sabe o quanto que eu te amo, meu querido irmão. Você é uma pessoa de um coração maior do que o mundo. Muito obrigado por estar curtindo o programa Maninho Show. E olha aqui, deixa eu ver, já, lá do Jamile de Cash, eu falei dele agora de pouquinho. É o Marcílio. Ô, Marcílio, um abraço para você, que Deus te abençoe. Quero também estender meu abraço para a sua mãe, que também eu considero uma irmã para mim, a Dona Lourdes. Alô, Dona Lourdes, um abraço para a senhora, que Deus abençoe a senhora. Bruninha, um beijo no seu coração, minha querida. Vamos aqui, tem mais gente aqui. Olha aí a minha netinha, rapaz. Minha netinha com apenas 8 anos, curtindo o programa e mandando um zap aqui para o vozão. E lá para Araraquara, estado de São Paulo, a Mera. Oi, Mera, que Deus te abençoe, você e toda a sua família. São pessoas que nos curtem todos os dias. E voltamos para Cianorte, para o Mauro. Oi, Mauro, um beijo no seu coração para a sua esposa, meu querido irmão. E que Deus abençoe a vocês aí em Cianorte. O Mauro mora lá, perto do Tonhão. Aí, Tonhão, temos mais pessoas que curtem o nosso programa. Tonhão Vendramel, grande amigo, hein? Eu te estimo demais. E temos aqui também o Aparecido Campos, o pastor Aparecido Campos, que está nos curtindo. Muito obrigado, meu querido irmão. Você é demais. Eita barbaridade. Olha aqui, rapaz, o Manuel Português, está curtindo o programa. Muito obrigado, Manuel Português, que está curtindo o programa. Lá do Parque das Indústrias, o Ismael está curtindo o programa, muito obrigado, Ismael. Da cidade de Tamarana, o Álvaro Ferreira, curtindo o programa, muito obrigado, Álvaro, que Deus te abençoe. Lá da cidade de Jataizinho, o nosso grande amigo Beto, da dupla Beto Solo. Ô, Beto Solo, um abraço para você, meu querido irmão, muito em breve estaremos juntos. Lá de Paiquerê, o meu amigo Beirinha, curtindo o programa, muito obrigado, Beirinha. O João Ricardo, que está nos curtindo, em Cambé, no Silvino, muito obrigado, João Ricardo, que Deus te abençoe. E aqui também está nos curtindo o Léo Dantas, lá do Rancho Caltri, aonde nós tivemos um showzaço
sábado passado, juntamente com Bilionários Henrique e o Príncipe do Brasil, Saulo Reis. Muito obrigado, Léo Dantas. E aqui o Marcelo. Oi, Marcelão. Muito obrigado. E amanhã você me manda novamente o calendário, meu querido irmão. Marcelo, sabe que eu te amo demais também, meu querido irmão. Que Deus te abençoe. Aqui também um outro garoto que está nos curtindo, mas ele não mandou o nome. Muito obrigado. Que Deus te abençoe. Lá para é a zona sul de Londrina, me esqueci o nome do bairro aí, o Ivan. Alô, Ivan, um abraço para você, meu querido irmão. O Ivan, gente fina pra caramba, está nos curtindo aí na zona sul, só me esqueci o nome do seu bairro. O Claudinei, alô, Claudinei, qualquer dia eu estarei indo aí no seu rancho, meu irmão. Vou bater uma varinha aí pra gente assar peixe na barranca do rio. Claudinei também, a gente fina pra caramba. Mandando aqui um abraço também para o filho do Pudim, lá em Nova Santa Bárbara. Alô, filho do Pudim, um abraço para você, meu querido irmão. A Márcia está curtindo o programa. Muito obrigado, Márcia, que Deus te abençoe. A Maria José está também curtindo o programa. Obrigado, Maria José. E eu deixo aqui o meu abraço para o seu esposo, o Betinho. Alô, Betinho, um abraço para você. Deixa eu ver aqui. Tá aqui, olha aqui, rapaz. É o Juliano. O Juliano é o pai do Julinho, do menino que canta rap. Muito obrigado, Juliano, por estar nos curtindo. Que Deus te abençoe grandemente. E aqui uma outra pessoa muito querida também, lá de Santa Catarina, que está nos curtindo. Muito obrigado, que Deus te abençoe. É a Lorena em Santa Catarina. Heraldo Santos está nos curtindo. Muito obrigado, Heraldo Santos, que Deus te abençoe. Heraldo Santos da Rádio Terra Nova. Aqui, eita, olha, eu vou falar a verdade. Esse rapaz que está aqui curtindo a gente, e naturalmente a sua esposa está curtindo também, muito em breve eles estarão aqui com a gente, e vocês precisam de ver que voz linda, maravilhosa, que a esposa desse menino que tem, eu ainda não sei o seu nome, e me esqueci o nome da sua esposa. A gente gravou junto para um programa aí, segunda-feira passada, vou falar para o programa do Siqueira Martim, mas a mulher dele tem uma voz maravilhosa e muito em breve estará aqui no programa Maninho Show. Alô, Pudim, um abraço para você em Nova Santa Bárbara, pesqueiro do Pudim. Quero aqui também mandar meu abraço para uma menina muito especial. Inclusive, tiramos foto junto, é uma fã maravilhosa, né? E olha, para você, que Deus te abençoe, um beijo no seu coração. Vamos descendo aqui, meu amigo Zé Rick, curtindo o programa. Alô, Zé Rick, um abraço para você, meu querido irmão, sabe o quanto eu te amo, quanto eu te admiro. Aqui o Marquese é da oficina, um grande mecânico tem a sua oficina. Marquese, um abraço para você, meu querido irmão. O Zé Bicudo está nos curtindo, um abraço para você, Zé Bicudo, e também para sua esposa, a Dalva. Olha aqui também está curtindo, rapaz, lá em casa, deitada no sofá, tranquila, curtindo lá em 60 polegadas, é a Lorinha. Ô Lorinha, muito obrigado por estar curtindo aí o programa Maninho Show. E aqui também uma das cantoras que eu admiro muito é a Romilda Nogueira, a nossa rainha de Londrina, a nossa rainha country do Paraná. E muito em breve, Romilda, nós vamos te estender para o Brasil, a rainha country de Londrina. Aqui também está nos curtindo o meu enteado, isto é, o meu filho, né? Porque eu considero como filho o André. Alô, André, um abraço para você, muito obrigado, meu querido. O Tantan, vamos descendo. Meu Deus. Diretor, aguenta aí que tem gente demais. Pelo amor de Deus. Ah, rapaz, está aqui também a Tânia. A Tânia, mulher do Antônio Vendramel, lá em Cianorte, curtindo também. Muito obrigado, Tânia, que Deus te abençoe. Denilson Lebre, um abraço para você, Denilson Lebre. Muito obrigado, eu só não posso ler as mensagens que entram. Só estou falando o nome de quem está curtindo o programa. Deixa eu ver aqui mais. Meu Deus do céu, quantas coisas. O Armando, alô Armando, um abraço para você, Armando. O Armando está nos curtindo. Eita, Armando, o Armando tem um trabalho muito bonito, viu? O Armando, ele tem um trabalho muito bonito mesmo, muito obrigado. E temos aqui também, curtindo a gente, um Du que já cantou aqui no programa Maninho Show. É lá de Jataizinho, muito obrigado a você, muito obrigado mesmo de coração. Claudinei, muito obrigado, Claudinei, por você estar aí curtindo o programa Maninho Show. É no Monte Carlos, né? É na vila que eu moro. Eita, deixa eu ver aqui, mas meu pai do céu, diretor, a hora que falar para, eu paro. Porque tem muita gente aqui, a hora que você falar para, eu tô... então vamos de música. Mas antes de ir de música, quero mandar aqui também um abraço para o Ezer Prado, que está nos curtindo. Aí, Ezer Prado, muito obrigado por estar curtindo o programa. Eita, o Ezer Prado esteve comigo fazendo uma gravação esse início de semana. Simbora, então, chamando agora para vocês este garoto que tem uma voz de ouro. Este garoto que tem
um coração maior do que ele. Tem uma voz romântica que aonde ele chega, canta, ele derruba, ele levanta todo mundo da cadeira, porque além de ser um cara muito vistoso, ele canta muito bem. Está chegando aí Léo Medeiros, meu grande amigo, também com grande lançamento. Como é que está, meu querido irmão? Belezeira? Beleza. Tem microfone, sim. Agora sim. Ligou? Opa, Léo Medeiros estava com o microfone desligado. Mas, Léo Medeiros, quando a gente que é pé vermelho, que fazemos programa sertanejo, e eu fui criado no sítio, você talvez já foi criado na cidade, mas quando nós erramos... No sítio também? Ah, então você tem o mesmo esquema meu. Quando erramos alguma coisa, nós começamos de trás para frente, fica tudo certo. Foi o que aconteceu agora. O microfone é um probleminha, começou de trás para frente, e aí? Só mandar sucesso pro povão. Mas deu seu boa noite, meu querido. Boa noite, Maninho. Boa noite, Léo Medeiros. Prazer, grande amigo e irmão. Mais uma vez estar aqui com você. Obrigado, o prazer é todo meu. Essa galera toda aí que... Obrigado, o prazer é todo meu. Está nos prestigiando. Ai, que maravilha. Esse povão são maravilhosos, rapaz. Ele está sempre com a gente, nunca perde de curtir as duplas e cantores solos que aqui vêm neste programa. É um programa simples, mas é um programa que entra no coração de todo mundo. Só não gosta quem não gosta do que é bom. Léo Medeiros, nós vamos deixar o seu lançamento para o final. Valeu? Isso, surpresa. Surpresa. E agora você manda o que você quiser. Vamos lá, de modão. Oh, paixão! Aguenta, coração chora! Quero esquecer nosso passado. Nada não importa mais pra mim. Se nosso amor terminou, sei que o destino quis assim. Não precisa dizer nada. Deixe que o tempo fale por nós. Fomos tão felizes nesta jornada, mas esse amor tão pouco durou. Eu não tenho culpa de não te querer. Você não tem culpa de não me amar. Já não resta mais nada pra se fazer. Somente um adeus entre nós vai ficar. Me abrace bem forte mais uma vez, que eu não quero te ver chorar. Aô, paixão, meu amigo Zé Léo Medeiros, socorre esse cowboy, meu irmão. Aô, paixão. Alô, Jataizinho, terra do Tigre, água do Tigre. Dia 25, Maninho Show, juntamente com Cris e Cleverson, cantando pra vocês. Quero esquecer nosso passado. Nada não importa mais pra mim. Se nosso amor terminou,
sei que o destino quis assim. Eu não tenho culpa de não te querer. Você não tem culpa de não me amar. Já não resta mais nada pra se fazer. Somente um adeus entre nós vai ficar. Me abrace bem forte mais uma vez, que eu não quero te ver chorar. Léo Medeiros cantando com esta voz romântica dentro do programa Maninho Show. Eita barbaridade, é um programaço para ninguém botar defeito, são duplas e cantores que aqui passam com grande talento, são pessoas de excelência mesmo. Vamos, Léo Medeiros, mandar ver e cantar mais uma que o povo quer, meu querido irmão. Vamos embora. Simbora, Léo Medeiros. Só moda boa. Eita, menina dos olhos verdes, é um Medeiros, é sua potência. Menina dos olhos verdes, por que me olhas assim? Esse olhar de apaixonada, de quem quer falar pra mim, que me ama e tá sofrendo, de tomar uma decisão, de dizer que estou vivendo dentro do coração. Menina, se for isso, não se acanhe não. Vou facilitar pra você, abrindo meu coração. Você é linda e eu te quero, então viva essa paixão. Com muitos beijos e abraços, com muito amor e emoção. Ô, meu amigo Léo Medeiros, é muita paixão no peito. É paixão demais. Menina, te conheci e você me conheceu. Eu quero provar dos seus lábios um beijo seu. Quero acariciar seu corpo, fazer dele meu. Dar meus carinhos, quero ser todo seu. Menina dos olhos verdes, por que me olhas assim? Esse olhar de apaixonada, de quem quer falar pra mim, que me ama e tá sofrendo, de tomar uma decisão, de dizer que estou vivendo dentro do seu coração. Menina, se for isso, não se acanhe não. Vou facilitar pra você, abrindo meu coração. Você é linda e eu te quero, então viva essa paixão. Com muitos beijos e abraços, muito amor e emoção. Oh, barbaridade, quem tem amor tem saudade. Programa Maninho Show e Léo Medeiros cantando com esta voz linda, maravilhosa. Ah, tá aí, tá só chegando o nosso zap chegando, mas agora não podemos ver. Léo Medeiros, vamos para mais uma, porque depois você vai falar à vontade e vamos ter o seu lançamento. Gente,
tá bombando, tá bombando, tá bombando. É coisa mesmo pra tirar pica-pau do oco. Logo depois dos comerciais, vocês vão ver que modão. Assim como o João Neto Aguiar mostrou um trabalho maravilhoso, tá chegando aí também mais um trabalho do Léo Medeiros. Derruba, Léo Medeiros, porque aqui é só potência. Boa, bola, boa. Aô, mulher! Não faz isso comigo, não. Programa Maninho Show, o cowboy mais apaixonado. Olha aí. João Neto está batendo o peito que está sofrendo também. É paixão demais. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Eita, coração! Ou me mata de uma vez, ou me mata o ciúme. Léo Medeiros, programa Maninho Show, mandando ver no Brasil. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas é meu sonho de noite, te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém roube nem tira. Melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Eita, aqui é só no repique da viola e no batidão da viola. Alô, Fernando, depois você manda abraço. Um abraço para o Fernando. O Fernando é um garoto muito legal, muito bacana. É, o diretor, fala agora novamente ou depois? Opa, mas é, tá cheio aqui, hein? Vamos ver aqui então, vamos ver. Hã? Ah, sim, então tá bom. Você falou, nós obedece. Você falou, nós obedece. Vamos ver aqui, meu querido irmão diretor. Ah, deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Coração. Olha, vamos começar por aqui. Então, vamos... É isso aí. O Eduardo Udisley. Cowboy, se matar bezerro, eu levo a coca. Cola. Um abraço do cowboyzinho. Manda um abraço pro cowboyzinho. Um abraço pro cowboyzinho. É o Eduardo. Eduardo? O Udisley, lá em Santa Catarina. Opa, um abração aí. A Mariana Luna, às quinta-feiras, sem seu programa, não tem graça. Ô, minha querida, muito obrigado mesmo, de coração. É por isso que nós somos felizes, é por isso que nós gostamos da música sertaneja, porque através da música nós conseguimos muitas amizades importantes, muitas fãs e muitos fãs pelo nosso Brasil querido.
Vamos descendo, vamos descendo. É, deixa eu ver aqui. A Ana Beatriz, Cabral, boa noite, estou ansiosa para ouvir meu querido irmão lançar seu novo sucesso. Parabéns, meu irmão querido Léo Medeiros, é a sua irmã. É minha irmã, sobrinha, Beatriz. Um abraço para você, muito obrigado mesmo, né? Muito obrigado. Olha, ele canta muito bem e o sucesso dele é certeza, é com toda certeza. Daí, deixa eu ver aqui mais. A Maria Gilaverte, você manja só da artistas maravilhosos, artistas, é demais, não entendi aqui, você manja só da artistas maravilhosos, artistas e mais alguma coisa, simbora, Léo Medeira, eu não vou tentar decifrar não. Olha aqui, está aqui novamente, manda um abraço para a irmã Ângela, mãe Gema e cunhado Wilson do Léo Medeiros, estamos ligados no Maninho para ouvir o Léo Medeiros. Isso, um abraço lá para minha mãe, dona Gema, e um abraço lá para minha irmã Ângela e o meu cunhado lá, o Wilson. Opa, Wilson, um abraço aqui do Maninho Show para você. Sempre que tem os jantares sertanejos aí, eles estão sempre lá... acompanhando a gente. Eles estiveram com a gente, querido, no Rádio Cáucaso, né? Tiveram, então, um abraço também para sua irmã e para sua querida mamãe, a dona Gema. Gema. Um abraço para a senhora, um beijo no coração da senhora, com muito respeito aqui deste Caboclo Maninho Show. Valeu? Muito obrigado. Vamos descendo. Eita, demais, é de matar o peão. É o Tiriza. Eita, é demais, é de matar o peão. Mas é claro, nós botamos a espada no pé e riscamos mesmo. Aqui sai fogo, minha querida. Eritiza. E novamente aqui, mais embaixo, a Elisionete Albert. Meu filho Lucas, manda um abraço para você, maninho. Estamos curtindo esta música chonada desse grande cantor Léo Medeiros. Você só não disse... Lucas, né? É Lucas. Oi, Lucas, aí nos Estados Unidos. Um abraço para você, meu querido irmão. E muito obrigado por estar curtindo o programa Maninho Show e esta dupla maravilhosa que cantou, que é João Neto e Aguiar. E agora, neste momento, este grande amigo e cantor também fabuloso, que é o Léo Medeiros. E agora, meu diretor, o que fazemos? E agora, meu querido irmão Léo Medeiros, nós vamos para os nossos... comerciais. É bater e voltar. Simbora! Agora você tem a melhor opção para tomar uma gelada com os amigos e ainda saborear os melhores salgados e petiscos de Londrina. Bar do Pardal, aberto todos os dias a partir das 6h30 da manhã até as 11 horas da noite. No Bar do Pardal, você vai saborear os melhores salgados, como coxinha de frango, de carne, risoles, enrolados de salsichas, bolinhos de carne ou de pernil, pastel de carne ou pastel de pernil e, é claro, aquele torresmo saboroso, além dos petiscos de provocar água na boca. A bebida mais gelada de Londrina você encontra no Bar do Pardal. Bar do Pardal, Avenida Vicente Bocuti, 301, Jardim Santa Rita, Zona Oeste, Londrina, Paraná. Bateu aquela fome? Bora comer a melhor pizza de Londrina. Ligue 3324-5505. Pizzaria Parma Pizza. Pizzas de provocar água na boca é só na Pizzaria Parma Pizza. Peça sua pizza pelo WhatsApp 3324-5505. Acesse o nosso site pizzariaparmapizza.com.br. Pizzaria Parma Pizza, Rua José Estela, 399, Conjunto Maria Cecília, Zona Norte, Londrina. Mãe, o que tem pra comer? Oi, filho, você quer que eu faça uma comidinha? Que não, mesmo? Não quero não, eu quero um lanche. Um lanche? Que lanche a gente vai pedir? Eu acho que na lanchonete samurai, pode ser. Boa ideia, vou pedir. Alguns momentos depois... Mãe! Oi! Chegou o lanche? Chegou, filho, tá aqui, já coloquei um prato pra você, ó. Você viu que rapidez? Delícia! Muito bom! Vale a pena comprar lá mesmo, hein? Música.
Opa, estamos de volta novamente. Programa Maneu Show, TV Braga, Brasil de Londrina, Paraná, para todo o nosso território nacional e também além fronteira. E eu hoje ao lado deste grande amigo aqui, grande cantor cantando. E daqui a pouquinho vocês vão ver o lançamento dele. Um lançamento maravilhoso. Eu quero neste momento mandar um abraço para a minha grande amiga... A Michele. Oi, Michele, um abraço para você, minha querida, e que Deus te abençoe. E aproveitando o embalo em falar no seu nome, já quero mandar um abraço para os seus pais, Pavão e Pavoa. Ei, Pavão e Pavoa, tá sumido, não quer vir, não vem mais no programa Maninho Show. Ei, Pavãozinho. Ah, Pavãozinho. Pavão e Pavoa, meus amigos. É isso aí. Um abraço pro Pavão, um abraço pro Pavoa. É, eu gosto demais deles. Eu quero mandar aqui um abraço para um cidadão que está trabalhando num edifício, lá no centrão de Londrina, é o Chico. Ô, Chico, um abraço para você, meu querido irmão, que Deus te abençoe. O Chico é gente fina pra caramba também. Vamos ver, tem mais gente aqui. Tem mais gente. Teve pessoas que já estão assistindo lá aqui. Na parte que eu já tinha falado, pessoas entraram, então eu falei lá. Eu quero mandar também um abraço para um grande amigo também, o Gilberto Senna, que está nos curtindo. Um abraço para você, Gilberto Senna, um abraço mesmo de coração aqui do teu xará, que eu também chamo Gilberto. E agora, neste momento, eu quero mandar um abraço especial também para a dupla Cris e Cleverson, lá de Jataizinho. Cris e Cleverson, no dia 25 nós estaremos juntos, sim. Valeu, meus queridos. Vamos cantar, vamos arrebentar. Cris e Cleverson canta muito. Muito obrigado aí pelo convite que vocês fizeram, meus queridos irmãos. E dizer também que no dia 10, lá em Cambé, um grande show do Gia Lima com a participação de muitos amigos mesmo estarão cantando lá no show do Gia Lima. Um abraço para o engenheiro Jorge. Alô, engenheiro Jorge, um abraço para você, meu querido irmão, e que Deus te abençoe. É isso aí, nós atingimos aqui até engenheiro, rapaz. A vida é boa demais, a vida é gostosa. Deixa eu ver aqui, sim. O Ademir, alô Ademir, um abraço para você, meu querido irmão. O Ademir também sempre curtindo o programa, um abraço para você e também para a sua companheira, a Eva, que está curtindo o programa. O cantor Vavá está curtindo o programa, um abração para você, cantor Vavá. Aguente aí, meu querido irmão, aguente aí na fila que logo você estará cantando aqui. E quero mandar um abraço lá para a Pucarana, para a grande cantora que estará com a gente aqui no dia 25 à noite, que eu estarei com a Cris Cleverson durante o dia. Lá na Água do Tigrinho, uma grande festa lá, em louvor à Nossa Senhora Aparecida, e eu sou devoto de Nossa Senhora, quero sim estar lá cantando para Nossa Senhora. E à noite aí de Apucarana, se eu não me engano, esta grande cantora que estará se apresentando aqui no programa Maninho Show. Nós é caboclo, mas somos chiques, hein? Veja bem para você ver. E também mandar aqui um abraço especial para o Paiacan. Olha aí, o Paiacan está nos curtindo lá. Obrigado, Paiacan. Que Deus te abençoe, meu querido irmão. E esse grande amigo aqui, Léo Medeiro, o Ramalho, da dupla Ramalho e Ronaldo. Um abraço para você, meu querido amigo Ronaldo, da dupla Ronaldo e Ramalho e Zé Ronaldo. E também aqui, alô Cleiton Júnior, um abraço, um beijo no seu coração, meu querido cowboy, sempre cowboy. Alô, olha quem está nos assistindo, meu querido irmão, Pavão e Pavoa. Oh, Pavão. Foi falar nos homens, bateram asa. Olha. O Zé da Elétrica Igapó, um abraço para você, Zé da Elétrica Igapó. Tudo de bom aí para você, meu querido irmão, que Deus te abençoe. E vamos parando por aqui que tem mais coisas, mas o nosso tempo é curto. Neste momento vocês irão curtir e ver o lançamento do Léo Medeiros. Que coisa linda, maravilhosa. Como que é o nome da música, meu irmão? É o Cá Vermelho. O Cá Vermelho. Então... eu achei que seria Eu Sou Bonito. Então é Cá Vermelho? É o Cá Vermelho. Tá. então, porque na música tem essa palavra, né? É o Cá Vermelho. Mas né? É o Cá Vermelho. É o Cá Vermelho. Tá, entendi. Então, você quer falar mais alguma coisa sobre a música? Não, a letra só, é sua. Eu queria dizer que Menina dos Olhos Verdes, que eu acabei de cantar agora há pouco, né? É uma letra minha que a gente lançou há uns tempos atrás. E foi lançada aqui, se eu não me engano, hein? Eu acho que foi sim, Léo. É, se eu não me engano, foi. Acho que sim.
E agora vamos lançar o Cá Vermelho, né? É o Cá Vermelho. O Cá Vermelho com o Léo Medeiros. Vamos é um modão. É mais um modão chiclete do homem, viu? É, vamos sair um pouco do modão assim pra fazer uma pisadinha. É, eu já conheço, tá ligado? Que eu conheço. O trem é bom demais. Vamos lá, vamos ver o quê. Mas então, simbora, Léo Medeiros. Vamos lá. Cantando esta moda, depois nós falamos mais um pouquinho dela. Porque, gente, quando tem lançamento, não podemos deixar de falar. Porque, de repente, é o carro-chefe do cantor. Simbora, derruba vamos que lá. O trem é bom. Olha aí, moçada, não tenho Dodge Ram, nem Camaro amarelo, mas boto fé no meu taco, mesmo andando de carro velho. Onde eu passo com meu carro, as meninas me faz parar, e no meu carro vermelho, elas pedem pra entrar. Não tenho Dodge Ram, nem Camaro amarelo, não tenho carro importado, pois sou um pé de chinelo. Não vivo me exibindo com carro financiado, o carro que eu tenho é um carro vermelho do meu uso. Pra fazer o lelelê, pra fazer o lalala, pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Fazer o lelelê, pra fazer o lalala, pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Bonito, acelero o meu carrão, as meninas caem matando, e no meu carro vermelho logo elas vão entrando. Pra fazer o lelelê, pra fazer o lalala, pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Fazer o lelelê, pra fazer o lalala, pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Ninguém tira onda comigo, eu boto fé no meu taco, pois sou um cara bonito. Acelero o meu carrão, as meninas caem matando, e no meu carro vermelho logo elas vão entrando. Pra fazer o lelelê, pra fazer o lalala, pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Fazer o lelelê, pra fazer o lalala, pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Pra fazer o lelelê, pra fazer o lalala, pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Fazer o lelelê, pra fazer o lalala, pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Aô, paixão! É o Cá Vermelho pra fazer o tchê-tchê-tchê, pra fazer o tchá-tchá-tchá. Lançamento do meu amigo Léo Medeiros. Léo Medeiros é um grande cantor e um grande compositor. E sem falar também que é um grande patrocinador do programa Maninho Show. Muito obrigado, amigo. Muito obrigado, meu querido. Eu que agradeço, Maninho. Estamos aqui com o Léo Medeiros. Léo Medeiros, a casa é sua. O microfone está nas suas mãos. A câmera, neste momento, é sua também. Fale o que você tiver que falar à vontade. Mais uma vez, é agradecer a você, né? Ao Zé Volumão, o Gabriel, né? E também deixar um abraço aí para a dupla que eu acabei de conhecer hoje aí, né? Maravilhosa a dupla, né? Canta muito, os meninos. Canta demais, fiquei, cara. Fiquei até meio sem jeito. Eu mas cada um no seu estilo e todos sim, cantam bem, né? E aí mandar um abraço, então, novamente lá para minha irmã, que está nos assistindo, a minha mãe, meu cunhado, a minha sobrinha lá, coitada, ela gosta muito de ouvir minhas modas. E queria mandar um abraço. É a fã, rapaz, número um, sua mãe? Minha mãe? É? Ah, é, né? Ô, dona Gema. É, né? Com certeza, né? Sempre é. Eu queria mandar um abraço, rapaz. Sempre eu quero mandar um abraço assim e eu acabo esquecendo. Para um cantor lá do Ceará. Do Ceará. Eu acho que você também conhece. Scott Blazer. Ah, sim. Scott Blazer. Ceará, grande compositor, grande gente cantor, fina. Lá do Ceará. Nossa, olha, meu querido, e por falar no Ceará, mas eu acho que é Fortaleza, também um grande cantor, meu Deus do céu, é o Guerreiro. Ô, Guerreiro, um abraço para você, meu querido irmão. Quando descer para Londrina, você entre em contato com a gente, para que você venha no programa Maninho Show. É um grande cantor e um grande amigo, viu, meu querido irmão? É, gente fina também pra caramba. Mas é isso aí. Quero mandar aqui um abraço para o meu amigo Kitchola. Um abraço para você, Kitchola.
Léo Medeiros, a música sua que você lançou agora é muito boa. Eu fico assim muito feliz em esses grandes amigos virem fazer o seu lançamento no meu programa. E quero dizer que Deus te abençoe muito na sua caminhada. E que você volte sempre a estar com a gente, porque a sua presença aqui nos engrandece muito. Assim como a presença de João Neto e Aguiar, que também cantam muito. A presença deles também é muito importante aqui neste programa. E agora, Léo Medeiros, eu quero pedir desculpas para todos, que tem muita coisa aqui que eu não vou conseguir falar mais. A você que eu não pronunciei o nome, a você que os artistas não pronunciaram o nome, nos desculpa, porque o nosso programa é limitado, é curto, uma hora passa rapidão, assim, entre intervalos, entre comerciais, e o Maninho fala bastante também, então passa correndo, tá legal? Mas a gente estamos aqui, quinta-feira que vem, com novas atrações, cantando para vocês, e garanto a todos que o programa será uma maravilha. Assim, quero mandar um abraço que eu fechei aqui, mas eu ainda estou me lembrando. Quero mandar um abraço para Curitiba, capital paranaense, para Janete, e também para Campos Largos, o Laércio. Oi, Laércio, um abraço para você, meu querido, que Deus te abençoe muito, muito grande mesmo. E também para a cidade de Assis, a minha prima, Elzinha. Elzinha, um abraço para você e um beijo no seu coração. Um abraço forte aí para minha tia, valeu? Léo Medeiros, tudo que é bom dura pouco, mas vamos deixar um gostinho, quero mais para o próximo dia? Isso, vamos deixar para a próxima, né? Então você faz a sua despedida, pode mandar mais o seu abraço, porque o povão está esperando. Um abraço para todo esse pessoal bonito aí que nos assistiu até agora, né? Os nossos amigos, né? Os meus amigos, né? Que estão assistindo e que vão assistir, né? Depois também, né? Através do YouTube, né? É verdade. Então, queria agradecer a todos e mais uma vez agradecer a você, Maninho. Parece mais essa oportunidade. E sempre que você me chamar, estou aqui. Maninho, eu que te agradeço mesmo de coração, porque sempre que nós chamamos, os amigos vêm cantar aqui pra gente. E sem vocês, artistas, cantores, o programa não seria completo. E quero também dizer, né? Eu quero dizer aqui também para a Rosângela, primeira vez que ela entra no programa. E que pediu para que eu cantasse, mas quem sabe para a semana que vem o Maninho Show estará cantando, valeu? É que hoje nós tínhamos lançamento e tal, e aí ficava muito corrido. Rosângela, é a primeira vez que entra em nosso programa, e eu fiquei muito feliz em mais uma ouvinte, mais uma telespectadora, quem sabe mais uma fã da gente aí que vai surgindo, né? Isso. Então, Deus que te abençoe. Prometo que a semana que vem eu estarei cantando pelo menos uma modinha para você. Gente querida, nós estamos já chegando no final. Chega para cá, meu querido irmão João Neto. Chega para cá, meu querido irmão Aguiar, para que a gente se despede em grande estilo do programa Maninho Show. Para fazer... fazer o lelê? Fazer o lelelê, fazer o lalalá. Pra fazer o lelelê, pra fazer o lalalá. Trem. Gostei. Uhum, chega pra cá, meus queridos. Chega pra cá pra gente se... E quem se gostou, despedir, né, Maninho, deixa lá deixa um comentário. Comentário. Gostou do carro vermelho? Gostou do carro vermelho? Deixa lá um comentário. Gostou do carro vermelho? Deixa um comentário. Quem anda uma vez, quer andar de novo, né? Ê, barbaridade! Ô, Maninho, aqui nós botamos a reina, puxa na xixa e a espora come, né? Porque somos cowboy, somos cowboy. Olha. Ah, João Neto. Eu quero só mandar mais um abraço, né, para os amigos que estão nos curtindo. E um abraço mais para o Jean Lima, que está com um grande show para o dia 10. Jean Lima, nós estamos todos lá para cantar e te ajudar nessa caminhada, meu querido irmão. E todos os cantores, não vou me lembrar o nome agora, está aqui do meu lado quem vai cantar também, mas eu, dos demais, eu não vou nem falar que eu vou pecar com vocês. E mais uma vez, deixar aqui meu abraço para Cris e Cleverson, de Jataizinho, que no dia 25 estaremos na grande festa da igreja lá em louvor à Nossa Senhora, cantando para Nossa Senhora na Água do Tigrinho. Valeu, Cris e Cleverson. E no dia 25, uma grande cantora aqui no programa do Maninho, lá de Apucarana. Meus amigos, cadê o microfone? Pega o meu microfone e já... Não, o João Neto espera primeiro, né? João Neto e Aguiar,
Então você despede primeiro. É isso aí, gente. Vamos esperar para a próxima, né? Aqui com o Maninho Show, nosso amigo e irmão. Vamos aí. Abraço, Léo Medeiros, que canta pra caramba também. Canta demais a conta. Né? E um abraço a todos, né? Que assistiu o programa. Se Deus quiser, numa próxima oportunidade, a gente estamos aqui de volta. Valeu, passo para o nosso grande amigo. Opa, gostaria de agradecer aí o convite aí na TV Braga também, o programa aqui do Maninho Show, né? A todos aí que estão assistindo o YouTube aí também, aí, online aí, né? É, um abraço aí do Aguiar e o nosso amigo Léo Medeiros aí também, parabéns pelo seu trabalho. E essa obrigado, música também aí também. É sucesso, viu? Para esse lançamento aí, parabéns para você aí, viu? Abraço para vocês aí do Aguiar aí. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu, João Neto. Valeu, Aguiar. Léo Medeiros, faz a sua despedida, meu querido irmão, pra gente pegar o carro e partir. O carro vermelho, né? O carro vermelho. Não, mais uma vez, agradecer mesmo, né? A você, Maninho. E aí o pessoal, aí o João Neto e Aguiar. A primeira vez que a gente, né, tá se vendo, né? E tomara que a gente se encontre aí. Ah, mas não vai se encontrar muitas vezes. Né? Os meninos, além de cantar bem, são... A humildade que eles têm transborda a capacidade deles. Vocês muito têm uma capacidade tremenda, vozes lindas, vozes da segunda para a primeira, sim, e não contando aquela terceirinha que vocês jogam na música de vez em quando. Eu não sei cantar, mas eu sei apreciar o que é bom, o que o artista verdadeiro faz. Mas um dia eu chego lá e aprendo a cantar também, não é, Léo? Com certeza. mas é isso aí, Maninho. Isso é muito bacana, sabe? Essa amizade que a gente vai fazendo, né? No caminho, né? Eu já conheci vários cantores aí nesses eventos, né? Nesses jantares sertanejos. E é muito bacana, muito legal. Vocês vão estar lá, né? No dia 10. Eu, como convidado... do Pavão, vou estar lá também. E convidado meu também, viu, Jean Lima? Mas vamos estar todo mundo lá. Não, é bacana. Se for para cantar, nós canta. Se não for para cantar, nós fica lá sentado e aplaudindo, não é verdade? Sim, não, o importante é a gente estar na festa. Eu vou lá para aplaudir, né? Para apreciar e participar da festa, né? Não, mas se eu for cantar 4 modas, eu te cedo 2. Se eu for cantar 3, te cedo 1:30. Bom, mas gente, mas querida, tá bom demais. Chegamos realmente no final do nosso programa, chega de bate-papo, porque a hora não espera e o prazo é limitado. Nós temos que parar ali, porque sabe como é que é, né? O que é escrito no papel jamais se apaga. Muito obrigado a todos vocês que curtiram o programa Maninho Show, que Deus abençoe mesmo de coração, mas de coração mesmo, gente querida. Mais uma vez, né? Porque eu estive em 2 shows deles a semana passada, Bilionários Henrique. Um abraço para vocês, meus queridos irmãos, e muito obrigado pela confiança e o convite de vocês fazerem para que o Maninho Show estivesse apresentando vocês e cantando junto com vocês. Muito obrigado mesmo de coração. Gente querida, estamos indo embora, estamos se despedindo, mas aqui todos dando tchau para vocês para mostrar que o nosso coração ama cada um de vocês. Léo Medeiros, vamos lá com essa mãozinha maravilhosa. E todos falando junto. Até quinta-feira no programa Maninho Show. Todo mundo falando junto. Até quinta-feira no Maninho Show. No programa do Maninho Show. Valeu, é nóis. Simbora com o trem, é bom.